Salve, rapaziada. Tudo bom com vocês? Galera, vazou personagem aí do login diário e antes de eu mostrar pra vocês, urgente, galera. Infelizmente os hackers chegaram no Apex Legends Mobile. Cara, tá falando sério, Zica? Infelizmente eu tô. Olha o absurdo que os caras vai fazer no Apex. Tá no primeiro comentário fixado por mim. Vocês vão ver o que os hackers quer fazer no Apex, cara. Olha o primeiro comentário fixado por mim. Agora aqui, galera, do Login diário, pelo que eu vi, galera, e tudo indica, realmente é aí a Manta Y. E a fonte é o nosso querido TME e o Murda Blast. Hoje, o Murda Blast postou aí, galera, que é basicamente 100% de chance da realmente personagem Manta Y ser do login diário aí da quinta temporada se Season 5 do Quad Mobile. Aí vocês deixam no comentário o que vocês acham dela, se é uma personagem que vocês curtiram ou não, mas hoje o. Nosso querido Murda Blast, que é um dos vazadores mais confiáveis que a gente tem Comentou aí que é basicamente certeza que ela é do login diário E aqui, galera, é o seguinte, ó Vindo para cá, a gente tem até a foto dela Que já vazou para vocês verem É a Manta né? Que a gente chama de Arraia, né? E quando você olha assim, dá pra ver que é uma personagem bem bonita Né, galera? Ela tem tipo, parece que uma tatuagem de uns dragão Né? É um azul né, com preto e tipo, tem uns detalhes, parece que meio roxo. Eu gostei da skin. Eu achei essa skin bem legal, bem bacana. E queria saber a opinião de vocês. Mas particularmente eu curti, galera. Eu achei bem legal. Tomara que seja ela mesmo. E deixa no comentário qual personagem vocês queriam no login diário. Tá? Lembrando que a Raya e a Manta É quase certeza que até o próprio Murda Blast aí comentou hoje, tá, galera. Então provavelmente ela é a recompensa do login diário. Que por sinal, pelo que eu vi, chega amanhã, tá, galera? Quando atualizar o jogo amanhã, vocês já vão conseguir ver aí o login diário. Hoje ainda não dá para ver, né? Atualizou o global, mas a gente ainda não consegue ver. Mas provavelmente amanhã, quando atualizar, vocês já vão conseguir ver aí a recompensa da Arraia, que é a Mantawai, no login diário. Que é o daily Login, como eles falam lá, no, lá na gringa, né? E quem puder, olha aí o primeiro comentário fixado por mim. Por conta dessa questão dos hackers aí, né, galera? Aí já está no Apex Mobile. Eu gosto de jogar os dois. Muita gente fala. Ah, Zika, você gosta de qual? Cara, eu gosto dos dois. Eu jamais vou abandonar o COD, mas também adoro jogar o Apex. Eu gosto dos dois. Só que essa questão de hacker aí eu... desanima, né, galera? Então, quem puder, olha o primeiro comentário fixado por mim. E deixa no comentário o que vocês acharam aí da Arraia, ah, que é a Y. Tá chegando o Login de a Fonte ao TME, que é super confiável, e o nosso querido Muda Blast, que postou hoje sobre a recompensa do login diário, ser ela. Eu já tinha comentado no vídeo anterior, mas pelo que eu vi agora, é quase 100% de chance de ser ela mesmo, tá? E amanhã a gente já consegue ver ela no jogo. Ótima noite para todo mundo, tamo junto. Quem puder olha, o primeiro comentário aí fixado por mim, é nóis.